No ano que vem tem muita coisa nova. Foi por isso que eu dei uma parada no Papo de Graça, porque nós estamos organizando o próximo ano. E deixa eu dizer uma coisa aqui para você. Nós vamos também fazer uma pausa significativa agora no mês de janeiro. Eu devo voltar a fazer os papos de graça, provavelmente depois do dia 20 de janeiro. Então, boa parte desse mês eu vou estar em trabalho com a equipe que está me ajudando a montar o próximo ano de 2003 e os próximos 10 anos de atividade ministerial. De coisas que eu quero fazer, e se eu não me preparar para fazê-las nos próximos 10 anos, para os quais eu estou pedindo energia, força, saúde e lucidez para completar com um bom tempo, eu quero fazer tudo enquanto eu puder fazer tudo que seja possível ser feito, como um bom atleta de Cristo Jesus, obedecendo às normas. Correndo segundo os termos propostos por Jesus, combatendo o bom combate, completando a minha carreira e guardando a fé. Estamos projetando os próximos 10 anos ministeriais com pelo menos 5, 6 ou 7 produtos novos, com documentários, com pequenos filmes, documentais. Com produções de vários tipos, inclusive em 3D, que é o que vem daqui a mais alguns anos. Eu também vou começar a produzir em 3D e em várias coisas, mas para isso a gente tem que parar esse cotidiano simples. Eu estou me entregando a uma equipe ultra, ultra profissional nesse sentido, para a gente desenhar as estratégias dessa evolução. Para a qual eu conto com vocês todos, dizendo o seguinte: eu joguei o jogo, até mais ou menos 99, 2000, eu estava dentro do campo. Do ano 2000 para cá, eu joguei amistosos. Eu sinto que do ano 2000 até aqui, até o final de 2022, eu estou jogando amistosos, comparado com como era a minha vida. É um aposentado ativo, no ócio criativo, eu estou, nos últimos 22 anos. Mas agora eu olhei para frente, de novo, especialmente nesse último ano, quando eu vi o que aconteceu com os evangélicos, eu falei: Senhor, lembra das obras das nossas mãos, porque parece que a gente trabalhou em vão. Que os 50 anos da minha vida foram vividos em vão. Olha o resultado, olha a tragédia, olha no que esses que um dia eu chamei de teu povo, o que eles se tornaram contra o Evangelho, contra a consciência de Cristo. Olha o que está acontecendo, cheios de ódio, de arma, de violência. Tem compaixão de nós para que. As obras das nossas mãos em teu nome, feitas em teu nome, não sejam varridas para o esquecimento, para as amnésias que os principados e potestades derramaram sobre a mente da maioria dos cristãos dessa geração no ocidente do planeta Terra. Tem compaixão de nós. Foi ver essa desgraça que aconteceu com a igreja evangélica. E como eu, por mais que a critique, carrego no meu coração esse amor indelével pela Igreja Evangélica, pelo corpo de Cristo, não só na Igreja Evangélica, mas em todas as manifestações do corpo de Cristo no mundo, que transcende a cristandade, que assambarca todos os seres de boa vontade e de amor da face da terra. E que inclui a natureza toda do planeta Terra, e que inclui o universo, o corpo de Cristo, é a expressão de tudo o que existe. O corpo imediato de Jesus é a expressão daqueles que o amam e vivem como seus discípulos.
que a gente chama de igreja para quem é discípulo. Quem não é discípulo é só membro de facções do cristianismo. Discípulos, verdadeiramente, são os que formam a igreja de Deus, que está pingada em todos os lugares, dentro e fora das igrejas institucionalizadas. Mas é para esse futuro que eu estou tomando fôlego. Eu, pessoalmente, peço que você me ajude a tomar fôlego. E quero chamar você a se engajar comigo. A gente vai tomar fôlego, mergulhar juntos e nós vamos nadar e atravessar os próximos anos, no mínimo a próxima década. E eu quero que você se associe a mim e nós vamos trabalhar juntos e aos meus amigos, vários amigos, pastores de todas as denominações que estamos engajados num projeto comum de propormos e apresentarmos com veemência, por todos os meios e modos, a face de Cristo para essa geração, como eu fiz 30 anos no meu passado. Quero voltar a fazer nesses próximos 10 ou 15 anos, e eu conto com a ajuda de vocês todos, e eu não vou ter pudor nenhum de dizer jogo é jogo, treino é treino. De 73 até o ano 2000, eu joguei o jogo, bem jogado. E fomos para as cabeças, no Brasil e no mundo inteiro. Aí eu parei e fiquei só fazendo amistosos. Agora, no último ano, eu fiquei esmagado de desafios. Desafiei amigos e fui desafiado a nos unirmos e enfrentarmos com toda a veemência do nosso ser, com todas as nossas forças, os próximos 10 anos, tentando ver se o Brasil é conquistado por um evangelho verdadeiro, se é evangelizado pelo Jesus do bem, o Jesus da salvação, o único Cristo eterno, e pôr uma referência de evangelho que deixe o mundo perplexo, seduzido e estupefato, que é o que desapareceu e existia ainda antes. E é isso que, na graça de Deus, a gente pede ao Senhor que nos ajude a recuperarmos para as próximas gerações. E eu vou contar com o seu engajamento absoluto, seu aqui agora e de quem quer mais venha assistir esse programa. E nós vamos recortar essa parte e vamos repetir tudo isso em várias ocasiões. Eu conto com o engajamento de todo mundo. Isso não é trabalho nem para um, nem para dois, nem para 5 mil, nem para 10 mil. É para todos os cristãos e seres humanos, cristãos ou não cristãos, de boa vontade. Engaje-se comigo nesse desafio do Evangelho de fazermos diferença na próxima geração. Nos próximos 10 anos, eu quero chegar a 2033, olhar para trás e ver que uma diferença significativa foi estabelecida, que uma nova história começou a ser escrita. Eu espero que você me ajude. Então, todo esforço seu é bem-vindo. E se prepare, porque você vai ser desafiada, vai ser desafiado a participar com oração, com contribuição, com engajamento, com divulgação e com a coragem de botar a cara para fora, para apanhar e se regozijar, sabendo que sofrimentos dessa natureza se cumpriram nos profetas que viveram antes de nós. Tá bom? Um beijo.